Escola SESI Crixás, professoras Cleusa e Gleice. Nossa videoaula de hoje é de língua portuguesa. Bem-vindos, primeiro ano 2, a mais uma videoaula. Vamos aprender o som do S pós-vocálico. Olá, galerinha! Hoje vamos aprender o som da letra S antes das consoantes e no final das palavras. As, es, is, os, os. Repita comigo. As, es, is, os, os. Vamos ouvir. O castelo pegou fogo. O castelo pegou fogo. Seu Francisco deu sinal. Acode, acode, acode a bandeira nacional. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, para 12 faltam 3. Que tal ouvirmos agora cantando? O castelo pegou fogo, São Francisco deu sinal. Acuda, acuda, acuda a bandeira nacional. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, para 12 faltam 3. Na música que acabamos de ouvir, podemos observar a presença de várias palavras com o padrão silábico que acabamos de aprender. As, es, is, os, us. Observe a seguinte palavra: castelo. Veja em destaque o nosso padrão silábico, as. Agora, vamos ler outras palavras com esse padrão silábico. Estrela, cisne, mosca, ônibus. Vale lembrar que esse padrão silábico pode ser encontrado no início das palavras, como na palavra esquilo. Veja, quando separamos as sílabas, temos es, qui, lo. A sílaba que inicia a nossa palavra é a sílaba es. No meio das palavras, como na palavra dentista. Separando a palavra, temos den-tis-ta. A sílaba do meio é a sílaba tis. Olha o nosso padrão silábico, is, is. E no final das palavras, como na palavra lápis, lápis. Então, temos lá no final da palavra o nosso padrão silábico is.